aqui, nós ficamos aqui no extremo dos extremos, que a gente coloca, sempre a gente coloca isso no extremo sul do estado do Piauí, a 634 quilômetros de Teresina, na capital. É, nós falamos, assim, nós estamos numa região desse bendito Mato Topiba, que por conta desse grande empreendimento que chega na região do agronegócio, que aí dizem que traz só o desenvolvimento, né? Mas a gente sabe que não é só o desenvolvimento. E que para quem é que esse desenvolvimento é pautado aqui na região do Mato Topiba? Eu sei que está tendo muitos impactos ambientais, sociais, expulsão de família das comunidades, né? Porque quando fecha uma escola no campo, já está dizendo que é expulsão das famílias. Por exemplo, nós temos comunidade hoje que está totalmente afetada por o agrotóxico, os venenos, porque as comunidades ficam embaixo, nos baixões, e logo acima está o cerrado, que fica em cima da serra, e por isso eles colocam o veneno aéreo de avião, e aí não tem jeito para não descer para as comunidades. Já tem várias comunidades, tanto aqui no centro-sul, como a gente diz aqui de Bom Jesus, mas também já está sendo afetado em outros municípios. Hoje, os conflitos maiores que está tendo é no município de Santa Filomena. Lá tem várias comunidades tradicionais que estão sendo atingidas por o envenenamento. Aqui em Currais também, comunidades tradicionais que estão sendo reconhecidas como comunidade indígena, que também já foram impactadas com esses venenos. Brejos já morreram. É, a nascente do rio, que é o maior afluente do rio Parnaíba, nasce nessa região, está sendo atingido também por causa do desmatamento, por causa do envenenamento, que está sendo muito grande aqui nessa região. Está tendo vários tipos de doenças chegando aqui na região, principalmente o câncer. Era uma coisa muito distante da nossa realidade, que não tinha tanto caso de câncer aqui nessa região. E hoje, praticamente, cada uma família tem um ou dois que está com câncer. É que eu até tiro o chapéu para alguns movimentos, que nem a Comissão Pastoral da Terra, a CPT. Alguns sindicatos que decolam também na ideia que precisa defender esses trabalhadores, esses agricultores ou camponeses, como querem entender o que seja. Sei que são agricultores familiares. Mas alguns sindicatos não decolam, algumas lideranças não decolam, e eu até entendo por quê. Porque aqui teve um grande conflito na região, um dos maiores conflitos que foi no... Antes era Sucuriú e hoje é assentamento Rio Preto, que foi o maior conflito que teve na região sul do estado, em 2008. Que teve gente que apanhou, menino de 9 meses que foi quebrado a clavícula, levou a mulher a falecer, e até hoje a justiça brasileira, a justiça do Piauí, nunca teve nenhuma audiência nesse caso. Então, descaso das políticas públicas, da justiça e de toda necessidade que tem essa região. É carente de tudo, inclusive até o movimento que tem de luta no Piauí, inclusive no Piauí tem MST, tem MPA, tem tudo, mas aqui na região só tem um sindicato. Alguns que decolam na ideia de defender trabalhador, e a Comissão Pastoral da Terra, que dá vida por esses trabalhadores. Essa sim é uma pastoral, é uma instituição que dá vida por esses trabalhadores. Pelo menos ainda tem pelo menos uma na região. Aqui na região é carente de tudo. E é uma região que está se acabando. Que aqui não é só a questão da terra. Aqui é tanto a questão da terra, da grilagem da terra mesmo. Regularização fundiária, que é gritante, é necessário acontecer essa regularização fundiária. Fizeram uma lei, mas que não beneficia os pequenos, vai beneficiar só os grandes. E que também a questão da água, que quando a gente trata toda a questão de reforma agrária, envolve tanto a água, envolve a questão da terra, a infraestrutura para permanecer nessa terra e também dos direitos que são muito sonegados aqui nessa região. Então, aqui é uma região muito carente de tudo, principalmente da justiça. Com esse bendito agronegócio, com esse tal desenvolvimento, entre aspas, que chegou aqui nessa região, tem maltratado muitas pessoas e as comunidades. Dizem que aqui é uma terra vazia. Aqui no extremo sul do Piauí, é um local que tem muita área vazia. Por que que coloca isso? Mas nós sabemos que em Bom Jesus hoje, principalmente os agricultores, que plantam muito horta, a maior região que tem
que mexe com horta comunitária na região e não é pautada isso nas redes, na mídia, entendeu? Só é colocado que tem um agronegócio. Mas aí a CPT, em parceria com essas instituições, fizeram um levantamento. Eu, graças a Deus, tive a oportunidade de estar nessa reunião, numa oficina, foi uma oficina durante um dia, e eu pautei todas as minhas comunidades do município de Currais, porque eu fui presidente do sindicato, eu era uma presidente do sindicato, que não era presidente de ficar detrás de um birô. Eu conheço todas as comunidades do meu município, eu conheço o sobrenome das pessoas que moram nessas comunidades, e eu tive o prazer de botar o nome das minhas comunidades nesse mapa. Foi a caravana internacional, que teve o primeiro Matopiba, há 3 anos atrás. A gente vem conquistando alguns resultados através desse primeiro Matopiba, agora aconteceu o segundo Matopiba, e a gente vem conquistando alguns resultados. Já teve essa caravana internacional, que teve 8 países aqui na região, que não é fácil conseguir isso, só a CPT mesmo e os movimentos sociais, que o destaque é a CPT, porque a CPT é a testa de ferro, como a gente se diz, que trouxe essa caravana e foi fazendo todo um diagnóstico. Tiveram a oportunidade de verem comunidades que tinham segurança armada para expulsar os trabalhadores. A caravana vivenciou isso. Dentro de uma comunidade tinha segurança armada, dentro de uma comunidade da região de Santo Filomeno. Então aqui é gritante, aqui daqui a pouco não tem mais rio, não tem riacho, não tem brejo. Entendeu? Quebradeira de coco já está quase em extensão, porque disseram que não tinha. E aqui tem, ainda chega o fazendeiro, seca o cocal, pega os cocos, ou então proíbe as pessoas de quebrar os seus cocos. Então, por conta dessa bendita desgraça, grilagem de terra no sul do Piauí, a gente vem sofrendo esses impactos. Como que funciona a grilagem? Como que é o processo da grilagem das terras? Aqui tem vários tipos de processos que se dessa grilagem. Tem gente que chega, que o maior latifundiário hoje aqui é o próprio Estado. Ele é negligente, porque tem muita terra que é do Estado, e aí as pessoas chegam de fora, não é só do Paraná, como o pessoal diz, é o gaúcho. Aqui hoje na região não tem só gaúcho. O maior latifundiário é os países fora do Brasil. É os investidores são os países, são a China, os Estados Unidos. Tem várias instituições de fora do país, que chega aqui, compra um pedacinho, uns 5 hectares, 10 mil hectares, por exemplo. Aí se abaixa, cercando vários hectares. E vai lá no Estado e o Estado concede um documento. Aqui teve casos na região de uma propriedade ter mais de 100 documentos de terra. E outro problema aqui na região é os cartórios. Os cartórios já fecharam um cartório em Bom Jesus por conta de documentos falsos que dão das terras dessa região. Então esses investidores internacionais chegam no lugar, grilam esse pedaço de terra, documento falso, só que tem gente nativa que mora nesse trecho. E aí eles vêm com a violência e expulsam essas pessoas. É isso? Às vezes expulsam e às vezes até porque os trabalhadores têm maior dificuldade. Eles moram naquela região, mas não tem como nem acessar nada, nem no banco, nem em lugar nenhum, porque eles não têm um documento da terra. Porque para acessar algum projeto, alguma coisa, nós sabemos que tem que ter uma terra legalizada. E ele chega aqui hoje, amanhã já tem a terra legalizada, já tem o documento de terra. Eu não sei. Eu não posso afirmar com certeza porque seria negligência da minha parte dizer isso, mas eu sei que os cartórios aqui são os maiores grileiros de terra. Entendeu? E a própria instituição de terra do Piauí, o INTEP, porque o governo hoje é o mais culpado dessa grilagem de terra acontecer no sul do Piauí. Nós temos umas 20 a 25 pessoas na equipe. Para uma demanda desse tamanho, os desafios são muito grandes, as dificuldades nem se fala. Vontade e coragem nós temos. Mas nós somos poucas pessoas para muita coisa. Vocês têm sofrido ameaças? Eu já fui, participei, tive a desgraça de participar de um tiroteio, de trabalhador, de trabalhar de tempo. Altamirã já foi ameaçado várias vezes. E quem é de movimento que vai para a luta, para enfrentamento desses desafios, principalmente da grilagem, sempre é ameaçado. Mas a gente recua um pouco desse movimento por conta, porque a vida é boa. Eu sou mãe, eu sou vó. E a família tem todo um trâmite, né, que tem medo.
Meus filhos hoje já dizem, mãe, sai dessas coisas, que a senhora não está mais no sindicato. Meu filho, mas eu vivencio na pele. Quem é de movimento sempre vai ser de movimento. Aí a gente foi ameaçado. Já na ida que a gente ia fazer o levantamento, esse diagnóstico desse prejuízo dos trabalhadores. Quando a gente fez todo um levantamento, fez uma reunião na comunidade, quando a gente voltou, a gente aproximado uns 300 metros, a gente viu uma luzinha tipo de lanterna, que lá não tinha energia. E a lua estava muito bonita, por sinal. Aí eram duas caminhonetes cheias de gente, de trabalhadores, liderança, cinegrafista amador. E quando se aproximou a primeira caminhonete, foi recebida por paulada, que eles começaram a quebrar logo os cores do carro, os vidros do carro, começou a furar os pneus do carro, que é para o carro não andar, né? Nós que no carro de trás, na caminhonete de trás, a gente conseguiu fazer a volta e voltou para trás. Enquanto isso lá para lá, chegava, era muita gente correndo, gente ensanguentada, quebrou maxilar, quebrou clavícula de criança de 9 meses. E teve todo esse processo de taca mesmo. A sorte era que os trabalhadores não estavam armados, não tinha arma nenhuma. Só eles que tinham arma, aí o tiro comia. Era muito tiro, era muita bala, passaram a noite todo dia tirando. A gente veio, voltou para uma comunidade a 30 quilômetros, e aí ficou vindo, mas nós não sabíamos o resultado das pessoas que tinham ficado nesse carro. Por que nós não íamos? Porque como era que ia enfrentar a bala, né? E aí, chegando, vieram uns com o pessoal que estava ferido, querendo pensar que estava tudo cheio de bala, mas não era, foi de taca mesmo, de cacete. Não chegaram a balear nenhum trabalhador, atirava para cima. Mas bateram muito. Tentaram estuprar a menina de 17 anos, quebraram a cabeça desse menininho de 9 meses. E aí, isso foi num dia de sábado. Aí nós ficamos lá até no domingo à noite, nessa comunidade. Chegando em Bom Jesus, tomamos as providências. Registramos BO. A FETAGMA, a CPT, levou eu e a outra companheira do Sindicato de Bom Jesus da Maricô para Teresina. E lá a gente teve uma reunião com o secretário de Justiça do Estado do Piauí. Eu digo de justiça, mas eu chamo mais justiça. Porque isso foi em 2008. Hoje nós estamos o quê? Em 2019. E nunca teve uma audiência nesse processo. Porque é uma terra sem lei. A justiça aqui só é como se diz, manda quem pode e obedece quem tem juízo. E o juízo é o dinheiro, é o capital.